Olá, bem-vindos a mais um vídeo do canal. E 2025 já está batendo na porta. Começamos os nossos vídeos de dezembro. Eu adoro esse momento. E como de costume, bora falar sobre as tendências capilares para o próximo ano. Então eu vou aqui fazer um apanhadão do que tá gritando, do que mais a gente vai ver e a gente já está vendo que vai estar aí super em alta nos nossos cabelos em 2025. E já fazendo um desabafo para vocês, eu não aguento mais esse cabelo. Tô com cabelo escuro há muito tempo, né? Porque eu saí do ruivo no início de 2022. Tudo bem, eu tonalizava pra manter ele escuro. Só que então, de 2022 até agora, indo pra 2025 com cabelo escuro. Tudo bem, cresceu e eu consegui ir cortando e ficar com ele 100% natural. Mas aí eu tô com ele escuro há muito tempo, né? 2 anos. E o que eu consegui fazer foi cortar o cabelo, né? Que daí, 2023, eu fiquei cortando cabelo, vários cortes curtinhos, maravilhosos. Só que agora ele tá crescendo e ele tá naquele tamanho, ele não é considerado super curto, mas ele também não é considerado grande. Eu só queria mudar um pouquinho. Quem sabe farei umas tranças. Para de ser doida! Se eu aparecer aqui do nada com cabelo novo, vocês já sabem. Mas começando com o cabelo que a gente já está vendo por aí. E assim, eu juro que eu não tô entendendo a referência. Porque é um cabelo em tom de rosa. Mas é um cabelo mais ali para um rosé. É o pink rosé. Carol Pinheiro assumiu esses cabelos agora. Carol Pinheiro, que é naturalmente ruiva, tá com um tomzinho ali rosado. E nós estamos vendo muitas por aí com esse tom. Ele parece também aquele cabelo que um dia foi um rosa mais vibrante e aí ele começou a desbotar, então ele fica aquele rosa bem clarinho. Então a gente vai ver muito esse cabelo no próximo ano de 2025. Eu tô achando diferentão. O que mais vocês vão notar nas referências pro cabelo de 2025 é que lembra daquela onda gigantesca que foi, eu acho que 2022, 2023, que foi da Clean Girl, daquela estética muito limpa, muito lapidada, sem nenhum fio fora do lugar, aquela estética, né? Muito clean. Então, o cabelo de uma cor só, da raiz até as pontas, aquela cor bloco. Eu cheguei a falar isso pra vocês, acho que em 2023, quando eu trouxe esse tipo de vídeo. Aquele cabelo também, além da cor bloco, né? Uma cor inteira, aquele cabelo muito bem cortado, muito alinhado. Parece que as pessoas se cansaram dessa estética muito limpa, muito lapidada. E aí a gente tá se jogando o quê? Tá se jogando na diversão, sabe? Na bagunça. Então a gente vai ver umas cores meio diferentonas pro cabelo. Uma coisa que a gente vai ver também, falando dessa questão de cores e de bagunça, é na maquiagem. Se vocês quiserem, eu trago um vídeo falando sobre tendências na moda, tendências também na maquiagem, porque a maquiagem tá vindo aí com olhos coloridos, sabe? Sombra colorida, rímel colorido. Falando em cabelo bagunçadinho, nós teremos em alta o cabelo de praia, que particularmente eu amei essa proposta, eu amei essa tendência. Então, substituindo aquele cabelo super alinhado, sem frizz, baixinho, lambido, repartido no meio, nós teremos um cabelo com mais textura, com textura natural, ou com você fazendo mesmo, né, aplicando ali um sprayzinho, apertando bem o cabelo. Teremos um cabelo com mais frizz, com mais pontas, e eu gosto disso, porque nesse universo, pelo menos de cacheado e crespa, tem muito dessa história ainda de, ai, cacho perfeito, cabelo precisa estar sem frizz nenhum. Todo cabelo tem frizz, tá? É uma consequência, não tem como fugir disso, mas não existe essa história de cacho perfeito, aquela curvatura que, nossa, sabe? Umas ideias tortas que dá uma incomodada. Então, quando a gente traz um cabelo estilo praia, gente, é quase que uma libertação, sabe? Tudo bem que quem mais vai se beneficiar são aquelas pessoas com cabelo liso, né? Naturalmente, ali e tal. Mas a gente consegue visualizar isso por um cabelo cacheado e crespo, por um cabelo que você pode deixar ele mais frisado, por um cabelo que você pode deixar ele com mais volume. Então, esse cabelo mais livre, a gente pode chamar
de cabelo de praia. Juntamente com o cabelo de praia, a gente já consegue visualizar cortes. Então, como esse cabelo de praia é um cabelo mais leve, mais solto, mais ali, deixa a vida me levar, a gente consegue identificar que vai estar muito em alta acompanhando esse cabelo de praia. O shag hair, então ele se mantém, ele tá aí há bastante tempo. Uma hora ou outra ele dá uma diminuída ali, a gente costuma não ver tanto, mas ele tá se mantendo. Então o shag hair trazendo essas camadas diferentes. Então isso a gente consegue ver no cabelo cacheado, no cabelo ondulado, a gente consegue ver bastante. Num cabelo crespo, gente, eu só encontro imagens assim mais gringas, sabe? Uma pegada mais gringa. Eu gostaria muito de ver uma crespa com shag hair pra ver como que funciona. Se você tem esse corte, se você é crespa, comenta aqui embaixo pra mim e assim, me segue lá no Instagram e me chama, Paty, olha aqui minha foto, porque eu quero muito ver esse cabelo. Nós temos também o de sempre, que é o corte em camadas, porque a camada traz movimento pro cabelo, traz leveza pro cabelo, então ele nunca vai sair de moda. E a gente encontra também, mas aí eu já coloco pra cabelos mais ondulados, cabelos lisos, que é o corte desfiado. Então aquele desfiadinho no cabelo que, mais uma vez, traz movimento. A gente vai encontrar cortes curtos? Sim, aquele pixel bem curtinho a gente vai encontrar, mas com essa pegada do desfiado que eu tô falando pra vocês. Então aquele cabelo a gente consegue ver bem que não vai mais ser tão alinhado assim, esquece, tá? E isso também no campo da maquiagem. A gente vai trabalhar com mais cores, a gente vai trabalhar com mais vida, e isso é tão gostoso de ver, porque não sei vocês, mas essa coisa de clean girl, de preto e branco, e olha que eu não uso muitas cores, hein? Mas tava dando uma leve incomodada. Já que eu falei de cores, vou falar de uma cor de cabelo tendência que eu já mencionei em um vídeo aqui no canal, que é o cherry, que é aquele tom avermelhado, mas ele é um vermelho um pouco mais fechado. Ele é aquele vermelho cereja. Eu acredito que ele vai ser um cabelo que a gente vai ver mais pro outono e inverno do ano que vem, então de 2025. Ele já estava bem evidente esse ano de 2024, mas eu acho que ele vai ganhar ainda mais força em 2025. Sinceramente, é um cabelo que ele é, eu já fui ruiva, né, mas eu fui um ruiva 77 da Ígora, que tem aquela nuance cobre do cabelo, e dependendo do tom de ruivo dá muito trabalho, dependendo da sua base e do tom de ruivo que você tá buscando, dá muito trabalho. E esse cherry, esse cabelo mais cereja, eu acho que ele é mais fácil de manter, e ele é mais fácil também de combinar com a tonalidade da mulher brasileira, o tom de pele da mulher brasileira. Claro que se você gosta de um tom de cabelo, independente do seu tom de pele, você pode se jogar perfeitamente. Mas eu acredito realmente que esse tonzinho de cereja, sem contar que é bem sexy, né? Eu acho que a gente vai conseguir ver bastante aí no outono e inverno de 2025. Ainda nesses tons de cabelo, que eu também já mencionei aqui, por sinal eu fiz um vídeo exclusivo pra essa cor, vai estar aqui nos cards e no box de informações, é o Easy Chic, que você muda a base do cabelo, dependendo, né, se você tem a cor mais escura ou muito mais clara, você dá uma fechada para um mel nesse cabelo e você coloca luzes, mas nem tão quentes e nem tão frias. É um cabelo que eu acho chique demais. E se você pega essa cor de cabelo Easy Chic com a textura do cabelo de praia, gente, essa combinação é a cara do verão. Mais verão do que isso, só você tá bem bronzeadinha, sabe? Aquela cor assim toda brilhosa. Recentemente, quem mudou a cor do cabelo, que tá quase um Easy Chic, é a Francine Yeoki. Ela mudou a base dela, que ela tem um castanho ali pro médio mais escuro, né? Ela mudou a base da cor do cabelo e depois fez umas luzes. Ela mesma mencionou que agora ela busca até passar alto bronzeador pra que fique ornando mais com o cabelo. Falando de loiro, porque brasileira adora loiro, continua não sendo nem aquele loiro super acinzentado, super aberto, mas também não é aquele loiro quente ou então aquele loiro mais fechado. Vai ser um meio termo. Basicamente, esse Easy Chic mesmo. Aquele cabelo mais neutro ali. Nem tão frio, nem tão quente. Pra gente fechar esse vídeo, vamos voltar a falar de cortes, com dois cortes muito polêmicos, porque muita gente fica meio que, né? O primeiro deles, que nem é tão polêmico assim, é o Chanel retão. Aquele cabelo mais reto. A gente lembra muito daquele cabelo da Globeleza. Eu já falei desse corte reto pra vocês, que ia estar
estar em alta em 2024 e ele se mantém. Então é aquele cabelo mais retão mesmo. A gente consegue encontrar nas crespas, a gente consegue encontrar nas cacheadas e nas lisas. E aí eu acho que esse corte mais reto, principalmente nessa altura aqui, vai muito do formato do seu rosto. Claro que, né, você faz o que você quiser, tem total liberdade, mas dependendo do formato do rosto, é um corte que vai ficar mais harmônico ou menos harmônico. É uma questão total de gosto, como todas as outras tendências capilares, né? Me conta aqui embaixo se você costuma seguir tendências ou não. Abrindo um parênteses aqui que eu já ia esquecendo antes de falar da última tendência de corte, que essa daí, olha, é bem polêmica realmente. Falando de franja, a gente vai ver muita franja, mas as franjas mais curtinhas, sim, ou as franjas maiores, então franjão. Nada daquela franja assim tão, sabe, em cima ali da sobrancelha, vai ser ou da curtinha ou estilo franja vegana. Ou uma franja um pouco maior. E agora sim, o último corte e o mais polêmico de todos, que é o mullet. Eu comecei a ver o corte mullet masculino, e aí bombando muito, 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 e agora ele veio com tudo no campo feminino. Então a gente já consegue encontrar por aí. Recentemente eu vi a Camila, eu acho que é Camila Santana o nome dela, é uma criadora de conteúdo também, que há alguns aninhos atrás raspou a cabeça, ficou belíssima, mas ela super tá com mullet. E cara, funcionou muito pra ela. Eu acho que quando a gente fala de corte de cabelo, cor de cabelo, vai muito da personalidade da pessoa pra combinar. Então, às vezes, a gente vê um cabelo que a gente acha lindo, mas não tem nada a ver com a gente, porque não tem a ver com a nossa personalidade. Ou a gente vê um cabelo que a gente fala assim, ai, mullet, é muito estranho. Por favor, aquele cabelo estalzinho, chororó. Mas, dependendo da pessoa, cara, ele combina, ele casa perfeitamente. Eu olho pra ela e agora não consigo mais vê-la sem o mullet. Pra mim, ela tem que usar esse cabelo pra sempre. Mas, então, essas foram as tendências capilares para 2025. Tá pensando em entrar o ano com um cabelo novo? Comenta aqui embaixo pra mim. Compartilha esse vídeo com aquela pessoa que tá querendo mudar assim como eu, mas ainda não sabe o que fazer, e me ajudem, porque eu realmente não sei. Não esquece do seu like, que é muito importante pro crescimento aqui do canal. Me acompanha nas redes sociais e se inscreve se ainda não for inscrito. Um grande beijo, até o próximo vídeo e tchau!